Fala galera, eu sou o William. A gente está começando um novo quadro aqui no canal. É eu, na qualidade de vascaíno, analisando jogadores que são contratados e também especulados em outros times, né? Outros clubes. E o jogador de hoje é o Nicolás de la Cruz, que está próximo de fechar com o Palmeiras, o meia uruguaio. Olá, Zé La Cruz, pode ver a imagem dele ali, é um jogador de 1,67 m, meia, né? Pé direito. Ele atua também como meia aberto pela esquerda e meia ofensivo, além de meia central, né? Então aqui estão os dados dele, né? Um mapa de calor aí, como vocês podem observar. Nessa temporada ele tem 5 jogos e 2 gols. A média geral dele no SofaScore é de 7,17. E agora vamos acompanhar lances e gols dele. Aí o lance. O De La Cruz ali tocou de cabeça. Tava bem debaixo da trave ali, quase levou uma voadora na cara. Viu? E com a camisa do River Plate aí, né? Ó, de primeira de fora da área. Golaço. Dá pra ver que o cara já é diferente, né? Camisa 11. Olha o domínio. Né? Já chegou batendo na entrada da área. Que bomba. O cara chuta firme esse garoto, hein? Olha ali, ó. Mais uma batida cruzada. Ele gosta de bater cruzado. Ó. Sempre uma batida seca, rasteira no cantinho. Gostei desse jogador, hein? Seria uma boa contratação pro Palmeiras. Aí ele pegou de esquerda. Ele é destro, mas dá pra ver que tem recurso, né? Já chegou ali oportunista no rebote, bateu. É um jogador rápido também, é um jogador baixinho, né? Ágil, né? Aí de esquerda de novo, no cantinho do goleiro. Sempre aquela batida rasteira no cantinho. Vamos ver o que ele vai fazer aí na cara do gol. Tocou na saída do goleiro, rasteiro. Ele gosta de bater rasteiro, não é muito de inventar muita coisa, não. Podia ter tentado a cobertura e não tentou. Aí ele pegou, ó, uma chapada de longe, ó, um rebote de prima. De prima no cantinho. Cara. Ó. Entrou dali mesmo. O cara arriscou mesmo. Acho que nem foi um cruzamento, não. Foi direto pro gol. Mais um golaço. Ó, uma bomba de peito de pé. Meio a lá Cristiano Ronaldo batendo falta. Olha, na entrada da área, dominou. Uma bomba também lá no cantão. Eita! É um baixinho que chuta forte, meu. Nossa, se livrou. Ó, habilidoso, cara. Rápido, meu. Belíssimo jogador, parece, hein? Agora ali ele fazendo um lançamento, parece, né? É, jogada dele. É que ele é um meia, né? Mas pelo jeito ele chega bastante para finalizar e fazer gols. Olha o lançamento dele. Também faz as jogadinhas de meia dele. Ó. Mais uma. Coloca os companheiros em boa condição várias vezes pelo jeito. Olha o lançamento que ele faz. Nas costas da defesa. Parece lançamento de videogame que ele fez ali, hein? Ó. Abrindo pela esquerda agora. Pirada de jogo, né? Ó, o lançamento dele também de novo. Ó, que jogada. Habilidoso, rápido. Bom lançamento. Bom chute. Ô, Palmeiras, que é isso? Cobra o escanteio. Olha como ele dribla fácil. Driblou dois e botou o companheiro em boa condição. E saiu o gol? Então, esse foi o vídeo, nosso primeiro jogador desse novo quadro.
Eu comentando jogadores especulados e contratados por outras equipes. Hoje foi o Nicolás de la Cruz, meia do River Plate, fechando com o Palmeiras. Ele também foi especulado no Botafogo e no Atlético Mineiro, né? Mas está mais avançado em negociações com o Palmeiras. E aí, você gostou? Gostaria desse jogador no seu time? O que que vocês palmeirenses acharam? Deixe os comentários aqui embaixo, né? E aproveite, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Tamo junto, galera! Valeu!